Tô botando aqui pra pegar o Overwatch. Pronto, já tá streamando, já. Em teoria já tá, eu vou iniciar aqui pra pegar aqui o bagulho. Pronto, em teoria tá ao vivo, só que fica aquele negócio, tipo, ele fica 1 minuto depois, tá ligado? 1 minuto, 2 minutos depois. Já vai aparecer, deixa eu ver. Coloquei. Tá indo já, mano, tá indo já. O próprio YouTube tá identificando aqui. Ah, tá. Chama aí, vai, chama aí. Chama aí, tu tem ele, mano. SRV. Oi. Mano, era pra ter começado, em teoria. Eu não sei se, tipo. Deixa eu ver se em algum outro canto eu consigo. Porque é sério, tá dizendo aqui que tá ao vivo, mas tipo, tá ao vivo, mas tá botando offline, eu não tô entendendo. Não, porque tá no YouTube mesmo. Tá ao Pronto, vivo, mas tá indo, vou mandar o eu não link. tô entendendo. Ó, Emanuele, no Skype, Emanuele. Não, porque tá no YouTube mesmo. Live do humano. Pronto, tá indo, vou mandar o link. Ó, Emanuele, no Skype, Emanuele. Não, porque tá no YouTube mesmo. Eu não sei se eu posso fechar isso aqui, eu vou fechar isso aqui. Eu vou. Fecha isso aqui. Não, o quê? Deixa aí, todo mundo vê, não tem problema não. Vira vídeo do canal. Fala galera, aqui quem vos fala é o Mano. Já fiz a intro, eu corto o comecinho, começa daí, pronto, acabou-se. Virou vídeo já. Não. É que a Manoela é perfeccionista, lembra não? No TS? Vou mandar aqui. Caralho, não quer encontrar a partida não, mano. Só tá sem som aí, tipo, tá mutado, tá ligado? Meu Deus, 3 minutos, velho, decorrido pra achar uma porra de uma partida. Emanuele vai ser a menina que fica vendo os comentários, porque, tipo, é muito comentário aí, tipo, eu preciso de um ajudante. Tá pegando som de vocês, não? Pronto, não tem problema não.
Deixa eu ver se eu consigo ajeitar isso. Oi. Captura de saída de áudio. É isso aqui. Bem-vindos a Hollywood. Aí eu... eu tô procurando onde é que eu boto aqui pra pegar o som do teste. Beleza. Eu tô tentando. Achei. Pronto, eu adicionei o TeamSpeak. Eu adicionei o TeamSpeak, vê aí. Ó lá. Falta o quê? Falta tanque, é? Ai, caralho, eu tô atrás, mano. Calma que leva um tempo, mano. Leva 3 minutos, tá bom? Eu vou sentir isso amanhã. Quando acabar a partida, então eu tento ajeitar. Inaceitável! Então, eu queria dizer que tá tudo bugado pra mim. Mano, tipo, se a Manoel tá assistindo o jogo, ela sabe, tá tudo invisível pra mim aqui. Objetivo perdido. Detenha. O detalhe é que, tipo, meu overwatch tá bugado, mano. Eu não vejo meu escudo, não tá aparecendo nada. Não tá saindo animação. Aí, calma. Ó, eu não vejo meu escudo, velho. Eu não vejo o escudo do Reinhardt. Eu não sei nem o que tá acontecendo. De novo! Vou tentando. De novo! Eu acho que agora vai. Vê aí, Emanuel. Oi, mano. Oi, mano. É o botão grave. É o botão que fica à esquerda do número 1 em cima do tab. Em cima do tab. Não é o tab, não. Em cima do tab. A carga chegou ao ponto de controle. Fiquem atrás de mim! Ai, caralho, caralho. Meu Deus. Ah! Tome! Meu Deus. Ah! Eu não tô fazendo porra nenhuma nesse jogo. Eu não sou mais ninguém. Ai, caralho, lá vem. Tome. Tome.
fosse o cara na minha frente. É porque a gente começou esse jogo muito mal, vamos dar essa desculpa aí. Puta que pariu, hein? Cara ruim do caralho. Derrota. WTF. Jogada da partida. Selecione o seu herói. Balanceamento. Bora, eu vou mostrar como é que se joga esse jogo. Eu queria avisar que o cara que tá no time da gente é nível 1. Mas Rafael joga bem. Amigo da gente, a gente diz que joga bem, mas o cara dos outros que é nível 1 a gente chama de ruim. A violência será sempre a solução? Saudações. Saudações. Que a paz. Olha a mãozinha. Olha a mãozinha. Oi. Que a paz esteja superior a acertar as contas em algum lugar. C. Paz e amor. Ó o Plankton. Ó o Plankton aqui, ó. Plankton. Plankton. Olá. Plankton. Tem um Plankton ali. Ó, Jack Chan, Chun-Li. Eu não sei quem é isso aí, não. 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 Oi, que foi? 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Só vai, clã. Objetivo A. Vou fazer First Blood, babies. Ah, normal. A dor é o quê? É uma excelente mestra. Caralho, meu Deus, é muita gente. Ai, eu vou morrer. Ai, foi. Esse cara é tão de racha, com certeza. Não está predefinido. Caralho. Abra sua mente. Vai dar o quê? O fio-fio? Entendi. Abrace a tranquilidade. Meu Deus, quem disse que eu acerto essa porra? Caralho, fica com 5 de life.
Você é o seu pior inimigo. Mano, eles têm duas Mercy, velho. Duas Mercy. Agora eu entendi, foi tudo. Eles estão com duas Mercy. É. Já tô vendo meu nome escrito no objetivo. Eu vou morrer, morreu. Eu vi ali o bonequinho caindo ali. Cara, são duas Mercy, velho, curando um boneco só. Não morre, não. Pera aí. Caralho, eu lutei. Meu Deus. Vai, clã. Vai, clã. Vai, clã. Vai, clã. Ah, se fodeu. Heróis nunca morrem. Meu Deus, tem três heróis nunca morrem lá. Dois. Heróis nunca morrem. A dor é uma excelente mestra. O mapa. Não consegue, né? A Mercy tá tipo assim, né? Tem duas Mercy lá, mano. Tá reclamando com qual? Leve-se na sombra da dúvida. Estou me acostumando a ver. Caralho, aquela Mercy. Mercy, mano. Tô morrendo. Ai, fudeu. Vim pro lugar errado. Ai, meu Deus. Eu tenho um objetivo. Tinha uma vida ali, velho. Vai, clã, eu acredito em vocês. Agonha para готовности. Se fodeu todo mundo. Trocou atirador! Não dá uma olhada, gente! Mano, na moral, essa Zyra não morre, não. Olha esse escudo dela, véi. Caralho! Olha a vida dela, véi. A vida dela, eu vejo ela na câmera de abate. Ela não perde vida, não. Vai, entra lá, entra lá, entra lá. Vamos, vamos, vai. Agora nada, vai. Derrota. Ah, meu Deus. Tudo culpa de Pedro. Não. Jogada da partida. Eita. Alguém reparou que esse Hanzo me parece muito aquele novo personagem do Paladins? Tu reparou, Gui? Tu jogou com ele? Eu achei muito parecido, não sei não. Viadão. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui o áudio aqui. Porra. Não perguntei.
Nada. Cara, que porra foi? Não foi nada, você começou agora, beleza. Eu comecei agora, não sou bom em nada. Pronto, acho que eu consegui. Acho que eu consegui. Fala aí, alguém. Pronto, agora tá pegando o áudio de vocês. Alô? Sim, Felipe, você é bom em quê? Eu sou bom em nada, mano. Aí sim, meu. Acredito que no seu post diz o contrário, suponho. É o quê? Meu pulso? A gente é tudo um lixo, essa é a verdade. Meu pulso mas, diz o contrário. É verdade, mas... Vamos ver se quem consegue. Pelo menos. E... Tal. É isso aí. Peraí, o quê? Vamos ver quem consegue tal o quê? O que você quis dizer? O que você quis dizer? Foi... Se a gente consegue montar um time bom, tá ligado? Cada um com sua especialidade. Um cara tanque, outro ofensivo, outro defensivo, outro vilão, ou outro suporte. O problema é que eu comecei agora e não tenho nenhuma especialidade ainda. Mano, eu vou ser um streamer, é tão bom que eu vou botar uma música de fundo. Botar uma, o Deezer aqui, botar uma música de fundo, ficar tocando de fundo assim. Caramba, que coisa mais necessária. Faz o seguinte, bota um... O jogo vai ser muito gostoso pra ele. Pula aí, gol aí, meu. Let it go. Faz o seguinte, bota um dubstep bem loucão. Vai não, eu vou deixar bem baixinho, velho. Só pra ficar de fundo mesmo. Garro de calça, duas horas. Garro de calça, do lado disso. Por que não bota música de elevador pra misturar com a espera? Teclado lindinho, 2009. Porém, não chora, ver rato pegando fogo ao som de música do elevador. Ó, começou. Viajando para os bons caras. Agora a gente vai ganhar, deixa eu escutar. Rafael, vê se escolheu outro. Vou mudar aqui. Vou botar outro. Eu vou de massa. Selecione o seu herói. Virar herói. Não, pera. Ah, o cara é mono, mas feio. Jogo errado. Jogo errado. Vou de Lúcio, porque é Brasil. Brasil é nóis. Vai pra Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Ei, Felipe. Oi. Um bom título pra sua live. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. A morte caminha entre vocês. Boa ideia. Pode fazer essa missão. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Vai Brasília. Entendi. Vai Brasília. Você me conhece. Tô sempre pronto pra festa. Rafael, pensaria é pra prova, esse bicho. Caralho, Troca. Eu não acredito. Matei dois, matei três, matei três. Eu matei três. Foda-se, meu irmão. Nossa. É porque se vocês estivessem assistindo a live, vocês iam ver o que eu fiz. Vocês não estavam vendo, então. Ah, o Genji, mano. Mano, o Genji deu uma volta indo por fora do mapa, velho. Usando uma briga. Então, a gente já vai perder o ponto A mesmo? Vamos expulsar eles do nosso objetivo! Ué, velho, vai fazer o quê? Eu não permitirei! Não! Tô... Eu morri. Ah, então você é o ponto A.
É, vamos pro ponto B mesmo, melhor. Vamos voltar. Então, os caras já estão tomando aí também. Nossa! Tomei uma lapada no rosto. Tapa na cara. Caralho, a gente já perdeu. A gente já perdeu. Brincadeira, né? Melhor partida. A gente joga muito. Com certeza. Esse aí é um. Esse cara é um monstro, velho, na moral. O martelo dele rodou 360, mano. O cara deu uma martelada, rodou o boneco, o martelo pegou em mim. É, acontece nas melhores famílias. Com certeza. Uma pergunta. É, dá pra escutar a gente na live? Dá. Fudeu. Tá, eu não sabia. Indústria Volskaya. De novo? Defendendo, agora tá achando o quê? Pô, de sombra, vamos perder por causa de sombra. Parabéns, bora fuder. Rafael, escolhe outro sem ser soldado, por favor. Me diga uma. Qualquer um, velho. Eu digo se é pra fazer. Tracer, vai. Porque assim você é difícil de acertar. Tô muito lagado, velho. Ah, que porra é essa? Selecione o seu herói. Que porra de nome é essa? Não, tá, eu drogado. Ei, Felipe, te odeio. Foi mal. Tá comendo merda, velho. Tá comendo merda, mano. Eu notei que não, quase não tem nenhuma defensiva. Você é muito perceptivo. Vou trocar. Você tá vendo que a gente vai atacar, porque tu quer porra defensiva. A porra nenhuma. A melhor defesa é um ataque. A melhor defesa é um ataque. Esse é o top 11, velho. Aqui na minha cabeça é, tem que ser balanceado, mas... É porque tipo, o cara pega a top Ornn pra atacar, velho. É, realmente. Vocês sabiam que o top Ornn tem um caso com a Mercy? Vocês conseguem fazer isso aqui? Não tem um caso pra ficar Não consegue surfar na parede. Tu não consegue fazer isso aqui. Não, quem não tem um caso pra morrer? O ataque começa. É Ginge, é Torbjorn, caralho. Consegue. Então, né, o Tio Deus saiu do jogo. Porra, parece que ele... Será que ele realmente falou do Torbjorn? Parece que ele não odiava ninguém, no final das contas. Parece que ele não queria ser jogado. Parece que ele não queria... Fudeu, então... Vamos, clã, todo mundo me segue aqui, vamos. 4, 3... Ó, o Rihat olhando pra nós. Vou na retaguarda. Começando o ataque. Tá bom, cara. Com licença, eu vou na retaguarda. Troca o atirador! Não dá moleza, gente! Mas é claro, você... Caralho, tem duas... Tem duas Widowmaker, velho. Mano, tem duas Widowmaker, velho. É o que tá aqui atrás da casa.
Tem um Widowmaker no segundo andar, vai quem tá chegando aí no segundo andar. Eu já tô aqui no segundo andar, tá vendo? Vamos ver quem vai ganhar. Parece que fui eu, né? Nossa. Ninguém mata os caras que estão aí embaixo, por favor. Ai, morri. Um pouco de vida, a gente tem um suporte aí. Não, tem um health pack hackeado na casa grande lá, à direita. Eu já peguei. É verdade. Mas, é, já vou botar uma coisinha mais adequada. Bora, meu irmão. Ah, caralho. De volta à luta! Eu tô lagado. Franco atirador, não dá moleza, gente! O que tá fazendo esse jogo? Ai, caramba! Vamos plantar a direita. Ai, caramba! Como assim? Ai, caralho! Merda! Como é que ele me viu, mano? Que é isso? Que olho! Ele tem um Kenji está com você. Joga muito bem. Seu escudo já era seu. Essa é o que diz, quem que a gente tá fazendo essa partida? Deu chifre na sua parte. Todos os sistemas chifres. Por que sobrou pra mim? Agora eu vou. Eu fui o que matei nessa partida. Ah, eu vou jogar com meu main então, vou jogar com meu main, bora. Ih, agora começa. Que porra é essa? Um verdadeiro erro. Mas que porra, não. Não, eu deixei uma porra. A gente tá sem nada que a gente solta a perna. Estou com o de prosa. Aí, meu. Vou tentar chegar lá, pessoal. Lá. Tem um window em cima. Tem um ranzo em cima. Da adversidade surge a oportunidade de mudança. Tem dois windows em cima. Nossa. Tomei dentro da base, mano. Ai, caralho. Ai, cara. Eu não tô escutando o ventilador não, mano, pode deixar. O resultado não está previsto. Cara, o Widowmaker tá me marcando, velho. Olha o Widowmaker em cima. Ela tá mirando em mim, véi. Heróis nunca morrem. Não é que o seu nome morreu. Não tem nem o que fazer, né? Eu tô vendo ela. Ah, vou pegar lá, peraí. Sinto caos em você. Cadê o time? Bora. Ah, socorro. Tem nenhuma fara na equipe que eu pego. Nossa, velho, na moral, eu apareço na porta e eu morro. É a vida. É a vida, às vezes você. Pronto, chama. Bye bye, Widowmaker. A adversidade surge a oportunidade de mudança. Não, eu cuidei de você. Jurava que o. Bora. Vai. Vai, Gui. Vai, Gui. Me deem cobertura. Nossa. Matei muito meio, cara. Galera, vamos todo mundo se reunir no meio e vamos todo mundo junto. A gente tá em todo mundo separado, véi. É uma boa, mas. Recuperação total. Coisa, tipo, tu tá fazendo que não é a chacina que eu tô fazendo aqui, não. Eu não tô vendo chacina nenhuma, eu tô vendo tu morrendo. É, assim. Energizado. Estou tomando o objetivo. Todos na minha posição. 30 segundos. Nada mal. Vai, tá tomando lá. Ataque! Yuga, o Agateki Yuga! Estou pegando o objetivo. Chegue ao pedaço. Vai, mata. Ah, mentira. Que o cara pegou a Mei. Não, mano. A Mei. Caralho, na hora que a gente tava passando, véi. Não a Mei. Não a Mei. Meu Deus. Sacanagem. Ei, filho, você tem uma fama de jogar bem no seu canal? Não. Não. Tu já viu meu gameplay? Jogada da partida. Não, rapaz, eu já vi, mas não lembrava. É só pra não ficar tipo. Ah,
Tá ruim que veio, cara. Bora ver quem vai morrer pra esse rolo aí. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Só fazão. Eu e o Rafaelzão. Aí, ó. Eu culpo o lag. Aí, volta no seu V, porque ele bloqueou o dano. É assim que se faz. É assim que você faz. Olha, a mulher nível 100, velho. Todo esse nível que importa é habilidade. Com certeza, o que a gente demonstrou muito. Outra habilidade que importa é nível. Não, pera. Calma, porque agora eu vi que o negócio aí de Fara. Pera aí, deixa comigo. Na próxima nós ganha. Com certeza. Fara. Eu prometo, filho, eu prometo. Mano, ei. Você só vai ser bom de Fara. Você foi bom de soldado em TF2. Só aí. Tá, eu só vou pedir uma coisa. Alguém pega Thorbjorn, alguém pega Bastion e eu vou de Reinhardt, beleza? Pronto, só isso. Obrigado, valeu. Pode pegar aí. Alguém pega isso e alguém pega Thorbjorn, por favor. Só isso que eu peço. Rafael pega Thorbjorn, não precisa fazer nada. É só montar um dois, vai, Rafael, tu vai manjar. Cara, não vai colaborar. O quê? Rafael. Eu não percebi isso. Escolhe Thorbjorn. Ele é tipo engenheiro de TF2. Mesma coisa. Ah! É só você montar uma torre e ficar longe, tá ligado? Só isso que você tem que fazer. Ah, basicamente tem. E quem chegar perto, tu vai e atira, pronto. Bola, meu patrão. É o da barba, pronto. Ó, Vi, eu vou dizer onde vocês botam as coisas, tá? Vem comigo. Eu boto as coisas onde eu quiser, meu irmão. Cadê tu, Félix? Caralho. Olha o drift. Opa. Eu lembro desse pôster. Meu cabelo estava incrível. Olha lá, o outro lado. Pronto, ó. Vem cá. Thorbjorn aqui. Thorbjorn aqui, ó. Aqui. E eu aonde? E tu fica aqui. Eu não fico, hein? Fico voando. Aqui. Fico voando, filho. É. Mais atrás, mais pra trás. Mais atrás. Cadê o Thorbjorn? Ô, cacete, sobe aqui, mano. Sobe na escada ali na tua esquerda, isso. Vem, vai mais pra trás e mais pra esquerda, Diego. Mais pra trás, mais pra esquerda, vai. Mais pra esquerda. Os adversários estão atrás de mim. Deixa eu ver, né, véi? É bom. Só tá faltando a torreta do Thorbjorn aqui, né? Mas beleza. Mano, eu só queria ver, por favor. Oh, caralho, assim, vai, sai da torreta não, mano. Não, eu não consigo ver, você tá me bloqueando com esse martelo gigante. Ah, é? Então deixa eu ir pro outro lado. E agora? Pronto, que delícia. Agora eu posso ver. Ai, que delícia. Eu consigo ver. Matar essa Zara. Mata essa Zara, pelo amor de Deus. Obrigado. Matei, caralho. Só eu que mato, só tô vendo isso. Se eu fosse você, eu botava esse escudo agora. Mentira. Só eu que mato, é pra isso. Cadê esse escudo? Porra, meu Deus. Só eu que mato e morre. Isso aí. Porra, que. É o famoso mata e morre. Vamos lá, se você quiser de picadinho. Isso é o melhor que você consegue fazer! Olha a diferença. Muito. Não para de atirar, não, mano. Continua atirando, pelo amor de Deus. Atacando minha torre! Vamos de luta! Meu escudo vai morrer, meu escudo vai morrer. Morreu. Good luck. Precisamos defender o objetivo. Não se preocupe, amigos. Eu serei o seu escudo. A barreira está sedentária. Um soldado 76. Barra criança. Objetivo. Cala a boca, seu lindo! Tu só te matou aquela Azaria. Meu Deus! Tu tá matando porque eu tô lá. Matei de novo. Já tem mais morte. Ah, eu tenho um trocando. Sou melhor no controle. Entendi. Eu estava aqui. Eu não sei se eles passem essa
Bastion, Bastion, cadê o Bastion? Bastion. Eu acabei de morrer. Você está em minha mira. Mas era bom pra mim. Matei. O cara ficou parado, velho. Segurando bem eles. A gente vai perder esse ponto agora. Fala isso, mano. É só ficar junto, velho. Vocês ficam muito separados. Objetivo obtido. Novo ponto de defesa. Objetivo. Bastion, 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 Bastion. Ei, Bastion. Cacete, vem pra aqui pra trás, porra. Aqui, ó. Fica aqui, ó. É, isso aí. Agora deixa eu ver. Aonde, não, fica mais pra lá, fica mais pra lá. Vou ficar aqui, ó. Mano, essa contenção de vocês tá pra muito longe. Achei que tá entregando o objetivo pro cara, velho. Ah, é, então tá, então forma um lugar melhor. Ah, tá muito longe. A gente perdeu o sistema. Deixa os caras entrar assim. Merda. Eu não queria que eu fosse um merda. Caralho, mano. Desculpa, é que tá começando agora. A gente só perde porque o Felipe tá no time. Entendi. Graças a Deus. Faz sentido, faz sentido. Jogada da partida. Que é o Deio. Eu vou de meio, agora. Ah, é, até agora você não foi de meio. Aí, o primeiro que morreu, quem? Pedro, eu tenho certeza. Mas eu sou o primeiro que matei também. Você percebeu que ele só deu assist? Só deu assistência? Eu? Opa, Felipe, bora voltar. Opa, opa em mim. Aí. Vou botar em vídeo porque ele é do canal, então. E eu tô fazendo a live. A live tem 1 milhão de pessoas assistindo. Ah, então vou botar aí outra pessoa, então. E aí, Emanuel, como estão os comentários aí? Eita, esqueci de acompanhar os comentários. Tá que pariu, mano. Deixa eu ver. Eu só tinha uma opção. Você só tinha um trabalho. Um trabalho. Puta que pariu, mano. Um monte de nada. Um monte de nada, beleza. Ah, não, caiu lá. Ah, não, caiu lá. Tem segurança a partir disso. Porra. Tá na hora de let it go. Quero nem ver. Nossa, Pedro. Tá na hora do duelo. Ô, Felipe. Oi. A live tá deixando som da gente ou tá deixando som do jogo também? Som do jogo também. Ah, é? Beleza. Então eu vou ficar full dano aqui. Foi mal. É o quê? Ah, que engraçado. Tem como dar surrender? Esse Felipe agora tá me imitando, né? Tem como dar surrender, cara. Mano, seria tão legal. Duas meias. Amei. Amazing! A morte caminha entre vocês. Ok, Felipe, vem cá. Chega de esperar, bora pra luta! Eu já não te matei antes. Livre estou. Puta que pariu, velho. Cadê livre estou? Cadê livre estou? Livre estou. Livre estou. Ah, livre estou. Livre estou. Livre estou. Livre Seu homossexual, Brinco. Eu já não te matei antes. Começa em 30 segundos. Não vou te falar. Eu vou olhar pra você. Eu não. Eu? Nenhum spray é melhor que o meu. Nenhum spray é melhor que o meu, ó. Que spray bonitão, ó. Obrigado, camarada. Nenhum spray é melhor que o Fito. Eu não sabia. Toma um suco. Spray, vou matar o seu spray. Livre estão. 3, 2, 1. Vai, clã. Eu morri! Pariu, Felipe. Como é que eu morri, véi? Eu tenho um. Caralho, véi. Essa é a minha maldição. Ai, caralho, não passa aqui. Tá ligado, tem um bicho lá em cima, ó. Tem um bicho lá em cima, velho. Ah, matei a banda. Nossa! É isso, eu tô de como eu odeio a Tracer. Por que, cara? É
simples. Se você jogar de Tracer, se você for bom de Tracer, eu vou te ajudar pelo resto da vida. Caralho. Eu protegerei os inocentes. Um pequeno demôniozinho aparece atrás, depois some, depois atura, depois mata, depois some. Pra trás. Depois some. Quem está com você? Depois mata de novo. Por quê? Depois mata e depois eu tô com um fone do Skype, outro fone no celular e jogando na câmera e assistindo a live. Muito bem. Caralho, que cara, uso. Ai. Emanuele, olha no chat aí. Não de nada. Olha no chat aí, a hora que eu te perguntei. Caralho. Tem headshot na Wii, eu peguei. Ninguém perguntou. Vamos clã agora, é agora, a gente matou todo mundo, avança. Avança e conquista. Fudeu. Calma que eu ainda tô aqui. Meu Deus, os caras chegaram na hora, velho. Porra. Olha como ficou o negócio, velho. Tá até bugando, velho. Mano, na hora, velho. Impossível isso. E eles têm uma Mercy, maneirão. Minha equipe precisa de mim. Que da hora. Claro que tem uma Mercy. Eu matei uma Mercy duas vezes já. Só da eu, mano. Bem jogado. Pra trás! Não sei como morrer, mas tudo bem. Abate triplo, hein? Aí sim, capturado. Comece o ataque. Eita, agora sim. Agora sim. A gente vai ganhar, bora. Senti firmeza, seu escudo. Eu não. Vai ganhar? Então bora, meu irmão. Pô, fica capturado. Me ajuda. Tá, bicho, é covarde. Salva! Ó, oh, a Tracer passando pela direita, a Tracer tá chegando por trás. Matei. Pra trás. 5 abates em série, 5 abates em série. Cala a boca, galera, eu vou voltar, bora, vamos avançar, eu voltar, vem. Eu sou uma fara. Heróis nunca morrem. Bora voltar. A justiça vem de cima. Opa. Então. A justiça vem de cima. Adorei. De volta à ação. Alô, lag. Alô, lag, tá me dando toda hora. Fala lá. Caramba, tô. Ei, Pedro, me dá um pouco desse otimismo aí. É, Pedro, me dá um pouco desse otimismo aí, porque o meu like é. Nossa, eu tô com um de life, velho. Foda-se, meu irmão. Nossa. Ah, atendi. Como é que as mulheres estavam virando em mim? Tá porra. What the fuck, mano? Preciso de vida. Foda-se, meu irmão. Lúcio, preciso de vida. Quem é o Lúcio? O Deus, se eu ver. Medic! Pra trás! Crack, preparado! Eu matei! Ah, não, cara. Então, né, nosso time tá um pouco... Bem, é positivo. Não, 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 não. Alguém pediu a opinião dele, mano? Não é? Não tem culpa se tu não tem no jogo. Segurando a área. Caralho. É bem isso aí. Joga pesado. Ah, mano, na moral, véi. Como é que essa porra me acertou, véi? Suicídio! Esse escondendo a minha vida. Manda esse escondendo a minha vida. Ele tá mirando o cara que tá lá na base. Ah, meu irmão, eu tô largado. Eu admiro a. Tá que
tentando uma contração. É tipo... Comecei a tirar e travou a tela. Valeu, falou, otários! Olha aí, ó. Finalmente, pô! Finalmente, jogaram pra porra! A gente é foda. Ai, caramba, cheguei. Bateu uma emoção agora. Bateu um refletão. Jogaram a partida e não foi da gente, tá? Matou. Nossa, ele matou dois, é sério? Botei em mim, porque eu preciso de um. Porra, nem tô aqui. Ah, volta em mim. Volta nesse gato. Volta em mim, seus merdas. Votei em Dego. Tudo bem. Votei em Dego, não, esse mentiroso. Felipe, seu safado, você não votou em mim. Só porque. Só porque eu não. Emanuel, eu votei em quem? Não foi Dego, não. Não, tá vendo aí. Deixa eu ver. Se fudeu, filho. Como é que ela vai ver? Se fudeu. A casa caiu, filho. A casa caiu. Tomando o cu. Porra, agora mais 10 minutos pra partida. Holy shit. Eu não sei se tem lá. Nossa, a minha chega foi surpresa, tá ligado? Tipo, oh, nossa. Eu acho que eu peguei um. O eu na equipe não tem como perder, não. É. Pedro. Tem que ser isso. Pedro. Oi. Pedro. Oi. Não força, Pedro. Para, dá, para. Tá vendo essa porra? Cala a boca, Pedro. Cala a boca. Porra. Cala a boca, Pedro. Porra. Aí, troquei pra um bom. Deixa eu saber quem ele votou. Exatamente. Como é que ele vai saber? Nunca vamos saber. É uma boa pergunta. Ô, Diego. Oi. Diego, entra aí no... No negócio aí do herói. Como é o nome dessa porra? Galeria de herói. Entra aí. Galeria clicando. De heróis. É, clique em ano e clique em fala. Clica aqui. Clica aqui. Clica assim fala. Quem? Clica assim fala, fala de Ana. Sim. Pronto, bota aí, todo mundo morre. Irmão, nem fala em Ana. Fala com Ana, me lembro de Ana é lista, aí fica o trigger. Porra. É mesmo, é minha vez. Agora todo mundo ficou trigger. Eu não, eu vou passar. É, eu tô zoando. Consegui um skin do Reinhardt, que legal. Foda-se. Cold Heart. Hardenhof? Eu só acho que eu deveria ir X1 com o Emanuel, só acho. Eu acho não, acho que você deveria ir bem. Rapaz, ou é a Nossa. Gente ou é o Emanuel, você escolhe. Ah, Overwatch, Overwatch. Não abandonaria os amigos, isso mesmo. Isso aí. Eu desaprendi a jogar Hearthstone. Ela também é amiga mesmo. Agora ligado? Que eu tinha que ir mesmo, né? Olha aí, Pedro, ia ganhar fácil. Não, mas eu já ia ganhar mesmo, então. Tanto faz. Sei disso não, hein? Isso mesmo. Quer dizer que você vai embora, né? Entra na fila de espera pra cadê? Tá nas filas de jogo rápido aqui, só que tá demorando aqui. Peraí, tu tá jogo rápido? Não, tá jogando na fila de espera pra. Não, tira do jogo rápido. Livre. Tá pra arcade, parece. É pra botar no sem arcade, limite. Sem limite, é. Bota aí, sem limite. É, tira. É, tira pra botar jogo rápido. Bota jogo rápido. Eu botei sem limite, caralho. Shhh, tá falando muito alto, seu merda. Merda, são que horas? Você acha que eu tô falando alto, filha de uma puta? 11:10 da noite. E você está falando feliz, alto. Feliz ano novo. Não, pera. Eita! Ei, irmão, daqui a 9 minutos eu vou fazer aquela piada. Daqui a 9 minutos. Não, velho, não. Vou fazer duas piadas. Na moral, depois eu falo que esse cara é doido e vocês não acreditam. Aí, ó. Você não acredita fazer o quê? Qual piada, meu irmão? 23:19. Meu Deus, não, velho. Não, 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 não. Que horas são? Eu não entendi. 23:19. Temos o 23:19. Você não entendeu. Porra! 23:19, tem uma 23:19. Porra, essa meta tá caindo toda hora, socorro! Pedro, porra, tá demorando tanto que eu vou beber água, já volto. Vai,
Vai que aí, partida, a gente acha uma partida e ele não voltou. Felipe, aí quando o Felipe volta, a partida já vai ter começado e a gente já vai ter perdido. Em 3x9. Em 3x9. Cala a boca, Pedro. Você acha que assim você vai ganhar a plateia da stream? É assim que eu vou. Mas é claro. Interessante que ele, tá todo mundo ele é o dono do canal e quem tá falando é a gente. É, ele vazou. É, né? Meu Deus, cadê o futuro? Eu falei, ele ia sair e já ia encontrar um... É, mano, já ia encontrar um partido. Estão te chamando de viado. Volta logo, Felipe, pelo amor de Deus. Hashtag... Vocês que estão chamando o Felipe, por favor. Felipe, venha para a luz. Não, pera. Ele não abre, não. Quanto mais eu... Venha para a Lidiang. Quê? Lidiang. É isso mesmo. Torre Lidiang, China. Torre Lidiang. Só acho que isso é um pouco comunista. Comunista. Que? Torre Lee Jureg. Jureg. Nossa torre. Porra, porra. Não. 23 e 9. Mano, são 23 e 12. Cala a boca. Calma. Falta pouco mesmo. Cadê vocês? Eu vejo um... Ah, eu queria ir de... Ele Danilo Magalta na live me chama de viado, olha aí. Que foi? Felipe chegou. Danilo Magalta na live me chama de viado. Fora logo, caralho. Como é que é? Rápido, fora logo. Fora logo, pô. Rodada 1, Katuri. Foda-se, go. Vai ser ele, foda-se, filho. Ele precisa de filho. Vocês sabem que eu já tô aqui, né? É, a gente fez isso. Eu não sei. Cara, essa mulher saiu viva, mano. Oxi, como assim? Ela morreu. Vai, clã, bora, clã. Eu tô fazendo X1 com o Genji aqui que tá me enchendo já. Eu apoio. Sistema operacional restaurado. Pegaram o ponto. Nossa, vocês são os melhores. Vocês são o melhor ponto de amar. Bem, foda-se. Falta pouco. Vou pegar o pneu. Ei, esses merdas do meu pau. Não peguei o pneu. Eu peguei, mas não peguei. Puta que pariu. Eu tô de ult, eu vou voltar lá dentro, eu acho. Se os caras entrarem lá dentro, eles morrem. Curem! Tu é quem mesmo, filho? Tô de diva. Nossa, morro, o cara ia me jogar pra fora da rota. Aí, só eu! Acertou demais, mano. Cadê alguém aí? Mano! Anjo! Procurando. Só! Mata ela. Fudeu! Morrer! Valeu. Só pra ele. Estão em chama, Luizão! Não, precisa ganhar quando
Como eu tô jogando? Caralho, me salvaram. Poxa, a roda do nada. Parece que é meu, hein? Parece que é meu. Porra. Quem fez isso? Falta pouco, eu não morri. Ah, miséria. O jogo vai esquentar. Olha uma foto minha aqui, ó. Vocês não tem uma foto de vocês aqui. Essa vaga é minha, só vim trabalhar, amanhã eu cansei. Vou embora, Felipe estará lá. Isso é Jorge, é Gui? Não, é Jorge não. Não, é... Foda-se o tabuleiro. É... Não, não sou tabuleiro. Foda-se o tabuleiro. 5. E o nome, que lembrar é bom. 2. 1. Vamos clã, vamos clã. Bora, vamos clã, melhor clã. E eu, o melhor time é que as pessoas, 99% das pessoas que dizem clã tem tendências de clã. Bora, time. Bora clã, bora clã. Bora clã. Bora clã. Como está? Olha o Bastion, o Bastion tá atrás. O Reaper também. Estão em chamas! Porra, Pedro, você não vai morrer agora ali. É, eu sei. Quando eu morro, todo mundo morre. Peraí, mas você. Vamos, tá aqui, né? Ah, não, cara, tu deve ter que falar. Eu acho que vou morrer. Morri. Alguém mata essa Mei, pelo amor de Deus. A Mei tá de ult. Eu poupi. Eu tô segurando, corre pra. Morri. Vai não! Tô defendendo o clã. Fechando as coisas. Vou nessa. Esse eu ouvi um hack. Opa! Essa é minha batida. Eu ouvi jogar de leg. Não, cara. Eu ouvi jogar da partida. Eu ouvi. Eu ouvi. É um rato aqui. Não, por causa de um Bastion que entrou aqui. Ai, socorro, eu vou morrer. Morri. Pelo amor de Deus, vamos ganhar esse jogo. Então, eles tomaram um ponto de novo. Então, não ganha nada. Cadê o time? Preciso de arma. Sozinho. Não morram. Sério? Obrigado pela dica aí. Transferindo potência pra barreira frontal. A
gente vai perder esse jogo. Fala que não, meu irmão. Baixa a praga aí. Vamos esculachar! Vamos lá! Como assim? Matei o meu, cada um mata o seu. Saudade de 60 FPS. Ai, como eu sou ruim de mira, meu Deus. Como eu sou ruim por causa desse lag. Bora, mano, que demora pra renascer, velho. Siva retornando. Rapaz, ih, rapaz, tá na de apressar isso. Acontece as melhores famílias. Ih, pelo visto, Eduardo me empatou. Ô, ulti, tô com ult. Bora, mano, toma esse ponto. Protejo, tô só na equipe, velho. Vai, vai. Vai lá. Eu sou o Dante. Aí sim, meu patrão. Uma merda, mas ganhamos. Aí sim, meu patrão. Jogada da partida. Eduardo. Filha da puta. Até aquele nos persegue. Até aquele persegue a gente. E até aquele. Ele me mata. É, ele me mata. Eduardo! Ele me matou. Eu nem sei, Eduardo. Nessa hora aí foi. Opa, eu ali. Vota em qualquer um de vocês. Vou votar em qualquer um de meu único com voto. Vou ter que ficar com o botão. Aê, meu Deus. Por que esse voto no final da partida? O quê? Pra falar, dizer quem é o melhor jogador. Ah, foi quem, tipo, quem causou mais dano ou quem causou mais cura. Na verdade, tecnicamente falando, é quem fez a melhor jogada da partida. Viajando para Dor. Nossa, bem. É a jogada que definiu a partida, que mudou o rumo da partida. Eu não perguntei. Ei, véi, essa fase é no México, pô. Cuidado com o Trump. Cuidado pra não bater no muro. Fica tu. Ó, dá pra fazer musiquinha aqui, cadê vocês? Nossa, sim. Fica. Cadê vocês? É spawner aí, pô. Carrega, mano. Não sei o que foi. Fica aí, Trump aí. Porra, filho. Você me insultou, meu irmão. Você me deixou triggered agora. Você me deixou boladão. Vou deslikear. Vou dar dislike. Vou dar dislike nessa merda. Não sei com quem eu vou, meu Deus. Também não sei, não. Eduardo entrou no jogo. Eita, é agora que a gente vai tomar no brioco. Zenyatta. Eu não sei. Ó, dá pra fazer musiquinha nesse ensino ali, que é massa. Você não é verdadeiro eu. Agora não. Possui. E é. Você é um gay. Tá olhando o quê? Você é um gay. Uma fã. Bate claro. Eu não com certeza. Quem não curte uma banana? Ele tem um ping no bucho, velho. Diego, tem que jogar de um Winston. Tá vendo que é melhor? Acho que o Winston é um macaco, não gosta de banana. E pega de amendoim. Por que você tá batendo nele, cara? Ele é uma missão. Ai, como é que ele vai matar ele? Ai, lag. 4, 3, 2, 1. Vai, clã! Nossa! Porra, clã, eu tô vivo. Olha só o que eu fiz, Porra, mesmo. Aí você me porra.
porra, meu irmão. Aí você, porra. Cadê? Cadê você? Ah, velho. Ah, eu prendi o cara e o cara ainda atirou, velho. Ah, jogo bugado. Fora meu caralho. Fora meu processo, meu caralho. Cuidado. Já teríamos entregado. Relaxa, pessoal. Ah, tô vendo. What the fuck? Ela foi pra cima do telhado, mano. Foi não, ela tá aqui. Porra, mata. Aê, meu irmão. Vai. Caralho. Caralho, eu corri. Socorro, fã. Morri. Se alguém quiser matar esse Reinhardt, eu aceito. Caralho, velho. Fudeu. Vai tomar no cu. Alguém fica perto do carro, pelo amor de Deus. Alguém fica perto do carro. Eu estou. Ah, porra, essa ult aí do Zenyatta. Vamos ficar perto de mim. Cadê o Zenyatta? Clã, vocês estão ligando, tá faltando só um minuto, né? E pá, assim. Faleci. É, só vi agora, um minuto. Por que não falou antes? Ah, meu Deus. É porque antes não era um minuto. Continua! Ela lutou só pra me matar, velho. Essa aí é pneu, velho. Eu acabei de morrer. Vai tomar no cu, filha da puta. Quando o ZNA tutou, era pra todo mundo ter ido, velho. Ah, meu irmão, depois eu passei. E Rafael, controla esse teu PC aí. Acabou com o irmão, você não sabe que nada é real. Eita porra. Caralho! Mas ele não tá mais puto, mas ele não tá mais puto. Vamos, fica perto do carro, fica perto do carro. Fica perto do carro. Faltam 30 segundos. Eu tô aqui, eu sou. Meu supremo. Meu supremo está comendo. Voltar, gente. Fica perto do carro, velho. Não sai de perto do carro, não. Fica perto de mim. Eu não
cara morrendo. Eu não sei aonde fica perto. Você fica com o dedo, fica perto. Não, é um caminhão gigante vermelho. Tem que ficar pronto aqui. Fudeu. Fudeu, fudeu. Vai explodir. Me fudeu. Fica perto do carro que eu tô segurando uma. Fica perto do carro que eu tô segurando o iHat. Fica perto do carro aí, véi. Eu tô segurando o iHat. Eu estava perto. Volta pra cá. Caralho, véi. É simples assim, volta. Parece um negócio saindo. Tá fazendo nada. Tá uma boa. Tudo bem, não precisa chorar. Valeu, gato. Estamos aqui. Mata a mulher. Tem um baixo ali, tá? Tem um baixo ali na esquerda, assim, viu? Tem dois no telhado. Ele não vai me atingir. Eu sou inatingível. Ah, velho. Caralho, mano. A gente vai ganhar. A gente vai perder. A gente vai perder, mas o caminhão, caralho. Eu sou. Às vezes eu acho que eu sou o único empurrante dessa merda. Caraca. Empurrante dessa merda. Empurrando. Ah, empurrando. Empurrando. Eu faltam 30. Você tá empurrando com a bunda. Empurrar é o meu amor. Mais alguém aqui de trabalhar hoje? Vou colocar! Matei o Genji, vai pra carga, vai pra carga, vai pra carga. Ah, velho. Ah, mano, esse Reinhardt só tá em mim, velho. Puta que pariu. Caralho, esse Reinhardt me fudeu muito. Foi bom pra você? Ele gostou. Jogada da partida. Ok. Olha este ouro do filme. O conteúdo tá pronto. Legal, vou botar nele. Legal, botar nele porque ele matou todo mundo no zero. Vota em mim. Vota em qualquer um menos filho. Tá, botando esse cara. Assim você mata o papai. Assim você mata o papai. Eita, eu upei, nem vi, ó. Na moral, essa é a melhor dublagem que eu já vi no jogo. Eu supremo, está. Ei, galera, vou ter que ir embora agora, na moral. Caralho, que triste. Que triste. Caraca, mano, a live nem deu. Live. Eita, poxa, eu vou abrir um baú. Vou mudar o título da live pra abrir no baú no Overwatch. Ah, não, vou não. Sabe que tá. Muda pra. Galo de calça. Somos um lixo. Galo de calça? Eu vou... Não, essa bota, é essa. Bota o título. Somos um lixo. Dormir agora. Então. Falou aí pra vocês. Falou, mano. Rafael. Valeu. Falou. Falou. Afinal, não dá pra jogar amanhã, eu vou ficar muito. Você vai jogar amanhã, mas vai ter lag. Tipo, amanhã eu amanhã. Não, não, amanhã eu vou ver se tem algum jeito de resolver esse lag nessa porra. E eu tenho certeza que você me chame. Não, assim, é. Tipo, amanhã eu vou ter que estudar cálculo, mas eu acho que vou estudar cálculo mais pra parte. Tipo assim, pra chegar depois. Mas dá tempo, vou. Dá tempo de estudar de jogar. Dá tempo, poxa. Tem que final semana todo, vai dar tempo. Ah, então. Acho. É hora. Pra destruir! Tá pra fora, pra não destruir! Cala a boca, Diego. Mano, jogar de Top Ornn é muito estranho, velho. Você se sente muito baixinho. Fadeu. Você é baixo. Falou. É que na vida real você é alto, né? É o quê? Os adversários atacarão em 30 segundos. Para de enrolar! Temos trabalho pra fazer!
É a live, tá pegando normal. Tá. Em teoria. Oi? Tá vendo a live? Tô. Oi? Ah, nada, que mentira. Oi? Ah, cheia de potencial. Vamos lá! É mentira. Isso! Agora a live tá todo o seu potencial. É mentira. Matei um. Torre inimiga abatida. Funciona do mesmo jeito. Ai, socorro. Estão atacando minha torre. Minha torre. Minha torre morreu. Percebo isso. É melhor ser um bom inimigo abatido. Logo vê se ele não é uma das minhas. Eu consigo. É, é a graça mesmo. Caralho, como é que você matou? Ah, velho, a Tracer chegou por trás de mim, velho. Ah. Oh, meu Deus. Pronto pro trabalho. Tô protegendo, velho. Ataquem aqui, please, agora. Nossa, que ah, vou morrer. Ah, velho, como é que o cara dá mais dano que eu? Não entendi isso, não. Eu só faço chorar, você já parou. Ele é arrancado. Meu Deus. O que esse cara tá fazendo aqui? Também não sei. Pronto pra ultar. Torre detectada! Estou pronta pra liberar a energia. Tenho grandes planos pra você. Torre implantada! Amei. Você está na minha mira. Estão atacando minha torre! Feito pra nerfar, noobs. Agora sim! Torre inimiga ali na frente. Essa aí. Torre implantada. Ah, uma torre. Torre inimiga abatida. Toma um beijo. Não quero entrar. Tenho grandes planos pra você. Isso. Outra também. Cuidado com isso. O que você disse? Armadura aqui! Quem quer a armadura? Minha torre! Tá faltando sucata! Uma armadura? Onde ela está? Tenho grandes planos pra você! É que eu sou baixo. Jogou um ponto vermelho andando, tá ligado? De volta à prancheta. Torre detectada! Você tem minha gratidão. Torre inimiga adiante. Fará apostos. Para é foda, velho. Já fará tá ali em cima, ó. Nossa, velho, que dano do caralho.
Gosto do seu. Você está na minha mira. Meio. Acompanhem a batida. Cuidado com a torre. Atrás de você. Filha da puta! Atrás de você! Eu ainda nem fui jogada na partida, por essa pessoa. Eu fiz. Você? Ele não fez. Ah, é, foi. Eu esqueci com que personagem foi, mas ele fez. Eu sou o teste do futuro, cara. É sério, esse narco fica pior por causa da merda. Acho que essa a gente vai perder, pessoal. Cara, vai. Ah, mano. Meu Deus, cara, o Reinhardt veio só pra me matar, ele lutou só pra me matar. Sinta o peso do martelo! Caralho. Ó, oh, a Trace atrás. Núcleo fundido e a porra. Na moral. Ah, velho, eu matei ninguém. Claro que não, você sabe. Não, acabou. Eu acho que deixar essa live aberta tá me dando lag. Deve ser isso. Derrota. Não, eu tô todo. Ela não tá nem assistindo, tá nem assistindo. Eu tô! Já faz uma hora e meia que essa live tá pronta. Jogada da partida. Olha, dá pra fazer um filme, hein? É mal quick. Opa, lá vem eu, ó. Lá vem eu, ó. Errei o primeiro tiro, errei o segundo e morri. É sério que isso foi a jogada da partida do cara? Tu queria o quê? Vou votar em ninguém, não. Vota na Fara. Mentira, eu vou votar na Fara porque tá em quarto. Épico. O céu está limpo. Tá não. Deixa eu ver. Não, tá limpo sim. Eu vou subir nível de novo. Rapaz, acho que eu vou sair, velho. Deixa dar meia-noite, pô. Só mais uma. Daqui a 20 minutos? 15. É, daqui a 15 minutos. Quando der meia-noite a gente sai. Beleza. Ah, eu vou abrir um baú. Cruza os dedos, eu vou abrir o baú. Vai sair uma merda, quer ver? Não, velho. Vi uma lendária. Vi uma lendária do Genji. Filha da puta. Veio a lendária do Genji. Sabe o quê? Veio o Pardal. É o quê? Fazer o 360 aqui, ó. Eu queria essa. Caralho, minha primeira lendária. Obrigado. Bom, veio uma lendária minha. Que herói? Violeta. Que herói? É, Genji. Ah, deixa eu ver qual é. É aquela dele jovem, só que com cabelo. Eita, preto. Eita, pô. É massa. Já sei qual é o personagem que eu vou usar. Eu só peguei a da Azaria, uma violeta. Eu só vou mais essa, viu? Opa. Só mais essa. Eu também, pô. Então eu tenho que fazer uma jogada partida bonitinha agora. Aham. Você vê que a Manoel tem esperança em você. É, eu sei. Hã? Como sempre. É. É você mesmo, tô falando com você. Não me ignora.
Que demora da porra, meu irmão. Daqui a pouco tá meia-noite. Este Malakias. Ei, Deus, você tem que jogar com o Insta, na moral. Você tem que jogar com o Insta pelo menos uma, velho. Vai ser essa. Ah, aí sim. O milagre da ciência. Eu vou de Genji. Que Malakias. Pessoal, eu acho que o Portugal tem os melhores memes. Não. É o que, mano? É o que? O que? É o que? O que? É o que? O que? É o que? Eu mudei de ideia. Eu não gosto mais dele. Caralho, que demora, velho. Acontece, acontece. Precisamos entreter sua plateia, Philips. Ah. Tá assistindo, eu acho. Com certeza. Entreter a Manoel aí. Manoel, tá assistindo. Ele disse, vamos entreter sua plateia que tá assistindo. Eu, então entreter a Manoel aí. Emanuel não se entretém, não. Eu acho que a gente é uma merda. Ah, basicamente. Claro que eu vou de Genji. É, claro. Testar skin nova. Winston. Com quem eu vou? Ah, já sei. Já sei, claro, né? Quem seria mais? Jogada pra o maconheiro safado de chapéu. É o que, seu porra? Vou dar ali, mano. Vou dar ali. Esse fumante. Esse John Marston. Isso aí. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca sua honra. Ataque, né? Oi, Felipe. Oi. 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 Ó. Oi, Felipe. Oi, Felipe. Ó. E aí, Felipe? Ó. Beleza. Pô, vai ser que você tá enchendo o saco. Aqui sou eu. O ataque começa em 30 segundos. Olha pra aí, eu tô voando com o cara pra ver quem bota o spray na frente. Porra! É, melhor que. Melhor que tem. É. Caralho, já botaram uma mina aqui, mano. Olha só quem tá aqui! Quem tá aqui? Ih, ó. Tem outro. Ih! Sombra, caralho. Lá de fora. Você é apenas humano. Genji. 5, 4. 3, porra, velho, isso vai ser muito chato, vai se fuder. Começando. Capture o objetivo. Caralho, tá tudo mirando aqui em cima, mano. É, é isso aí. Matei o cara que matou o Diego. Eduardo! Matei o Diego. O Diego, liguei duas vezes. Nada, obrigado. Estou no objetivo! Venho até minha posição! Golpe de vento! Este Malakai. Eu acho que ele vai ganhar. Vamos lá! Eu queria dizer que eu fiz a coisa mais legal que eu já fiz no Overwatch, que foi... Vocês atiraram no Genji, o Genji refletiu os tiros e eu refleti os tiros que ele tava refletindo, valeu de nada. Aí sim, caralho, já? Meu Deus, esse meu time é muito bom. Fiquem perto. Cacete! Ai, eu tô morrendo. Eu não quero. Só eu. Só você é digno de ser um macaco. Cara de banana. Ele foi o primeiro personagem que eu usei, na verdade. Primeiro personagem que eu usei. F***.
foi? Por que Manoeli gritou? Vai ganhar, pessoal. Eu preciso de cura. Alguém me cura aí. Só que pessoal, passa lá vocês, pessoal. Não tem nada pra salvar, pessoal. Passa. Me leve pro lado, pessoal. Passa. Boa. Dispensou muito, mano. Olha, 10 abates em série lá. Entendi. Reparou, tipo, ele fala, a gente vai ganhar, a gente perde. A gente tá fazendo qualquer coisa, aí acontece outra coisa. Agora eu disse que a gente vai ganhar, então eu. A prova vai ser em dupla, a prova vai ser em dupla. É bem isso aí. Middle vai sim. Aqui perto. Aí, já comecei de novo, acho que, ó. Eu observo vocês, seu... Não termina com você. Preciso de vida. Peraí, dessa vez vai sair eu como eu vou falar. Eu estou curado. Vou voltar, gente. Quando tiver muita gente, eu vou voltar. Caralho! Porra, 3 games juntando, mano. 3 games juntando na mesma hora. Vai, clã, ganha aí, clã. Velho, olha o nível dos caras e a gente conseguindo de boa, puta merda. Não é nível, mano, é habilidade. É, eu sei. Pode jogar na partida. Pode jogar na partida, finalmente. Lúcio, por favor, não desperdice a última. Vamos lá. Caralho! What the fuck? Eu acho que a gente vai ganhar, não. Bem ativado. Eu acho que a gente vai ganhar. Sim. A carga tá em movimento. Você falou alguma coisa, tem. Falei. Vai ganhar, né, Pedro? Vai. Vai na casa. Vai. Eu fui raqueado. Você está na minha vida. Ah, é sério? Dá bem que eu ainda tô de ult. Vai pra trás, caralho. Clã, a gente tá perdendo, eu queria usar isso pra vocês aí. Ah, velho! Não, mano, vai tomar. Cara chato, velho. Ele foi focar o. Ele foi focar de. Nem me acertou, mano. Não, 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 por favor. Pai, não. Merda. Mano, pelo amor de Deus, não, velho. A gente não vai ganhar isso, não. Não, falta 4 minutos e estamos no finalzinho. Vai ganhar. Vai ganhar. Vai perder. Vai ganhar. Recuar, tem que ganhar. Vai ganhar. Recuar. Ah, velho, esse cara só me mata, velho, o tempo todinho, velho.
Esperemos por um resultado diferente. Meu Deus. Vamos, Clã, vamos, Clã. Tava. Quem tá salvando? Quem tá salvando aqui? Quem é? Não sei. Perderam o tanque, perderam o tanque, vai. Estou pronto. Quem foi matar? Estou indo. Quem matou a equipe inteira? Nem sei, velho. Quem é esse cara? Uf, nossa, mano, na moral, que dificuldade. Caralho, ganhei uma caixa. Acho que ganhou uma caixa, velho. Eu tenho que ser jogada da partida, na moral. Por que a gente ganhou uma caixa? Jogada da partida. Eduardo! Eduardo! Aqui dessa vez, nosso time. Eu fiz uma eliminação pra cá. Eduardo, para jogar contra a gente. Mas é claro. Bem ativado. Tinha que ser Pedro pra morrer. Olha, tá vendo isso? Vota em mim. E aí, eu voto em quem, né? Porque, né? Eu vou votar em ninguém não, vou ser imparcial. Não, vou votar em Diego porque ele não tem voto. Votar em mim. Nem ele, votando nele. Agora vou só abrir uma caixa aqui e vou dar no pé, meu irmão. Chega. Por hoje chega. Por hoje chega, né, mano? Que caixa merda do cara. Eu vou abrir. Cruza os dedos. Cruza os dedos, clã. Eu já ganhei uma lendária, vai vir outra. Vai. Pera aí, mano. Pera aí, meu irmão. Vamos todo mundo abrir ao mesmo tempo, vai. Todo mundo fica aí, vou. 3, 2, 1. Ah. Veio um monte de bosta. Abri. Não veio lendária. Veio. Pose de vitória da Symmetra. Meu Deus. Isso aqui eu já tenho. Isso aqui eu já tenho. Precisa de uma segunda opinião? Opa, toma na cara. Malaquias. Outra caixa. Posso abrir? Abra. Cadáver. Ganhei uma coisa boa. E com essas créditos. Eu me retiro. Créditos. Eu também. Eu ganhei 50 de crédito também. Se inscreva no Mano Felipe. Onde da vida de Zé. Às vezes ele é um lixo, mas às vezes ele é bom. Winston Gay. Entendi. Falou pra vocês. Falou, mano. Eu queria essa skin aqui do Reinhardt, velho. Olha essa skin, mano. Puta que pariu. Meu Deus. Olha isso. Então tá, então eu vou fechar a stream, né? Deixa eu... Valeu pra todo mundo que assistiu aí, né? Todo mundo que adora meu canal, que eu sei que é mesmo. Valeu. Amo de coração vocês também. Vocês estão no fundo do meu coração. Obrigado aí pela paciência, por ter assistido aí. E... Vou parar. Parou. Tchau.